pessoal, começando o primeiro projeto desse vídeo, eu vou reutilizar essa caixinha de leite e a primeira coisa que eu vou fazer é abrir a caixinha, ó. Eu abro bem na margem ali, ó, onde tem a marcação, né, da dobra. Então, eu dou umas amassadinhas aqui, ó, para ela ficar bem quadradinha. E aqui, gente, eu tinha marcado 14 centímetros. Tá? 14 centímetros. Só que aí, na hora de eu fazer o projeto, né? O que eu queria... Como eu ia querer cortar, eu vi que não dava certo. Vocês já vão ver já já por que que eu tô falando isso. Eu achei que daria, né? Marcando 14, mas não deu. Porque, gente, eu quero fazer aqui uma casinha. Então, eu vi que depois o bico não ia dar. Dali para cima era muito pouco espaço. Na hora eu marquei, mas nem prestei atenção nisso. Tá? Aqui eu vi mais ou menos onde é o meio, tá? 9,5 mais ou menos a caixinha. Aí depois eu marquei 12 centímetros, que aí eu calculei aqui, eu falei, tem que ser 12 centímetros. Então é assim, gente, a gente vai fazendo, vai vendo que dá certo, que não dá, né? E é errando que a gente vai aprendendo, né? Então, eu sempre mostro para vocês aqui os erros também, porque nem sempre a gente acerta tudo, né, gente? Então, eu tô marcando meio aqui, ó. Vou marcar mais lá em cima, que eu quero que o bico da casinha fique bem bicudinho, ó, fica bem lá em cima. Aí você vai, marca lá do meio que você viu a metade da caixa, né? Até onde você marcou os 12 centímetros ali. Aqui é a mesma coisa. Então, você vai primeiro fazer os dois biquinhos da casinha, tá? Aqui, ó. Essa marcação, gente, tem que ficar bem certinha, porque senão na hora do telhado dá problema. Na hora de você pôr o telhado, tá? Por isso que eu tô aqui reforçando bem, vendo se é isso mesmo, se tá tudo certinho. Porque senão depois dá zebra. Dá zebra. Tá? Então você marca bem direitinho aí. Aí aqui eu tô cortando, né, a caixinha nas marcações que eu fiz. Então é bem facinho essa parte aí, gente, não tem mistério, tá? Então, aqui eu tô me esmerando em cortar bem cortadinho pra não dar problema, né? Na hora de fazer o telhadinho. Então, aqui o que é que eu vou fazer? Eu vou abrir também essa parte, ó. Abre com cuidado pra não rasgar a caixinha, tá, gente? Essa parte aqui você tem que abrir com muito cuidado. Aqui eu tô ainda verificando se ficou bem certinho. Aí eu tiro as rebarbinhas, ficaram. Pra na hora que eu fizer o telhadinho dar certinho ali, tá? E o que que eu vou fazer aqui, gente? Eu fiz um moldezinho aqui, ó, de 3,5, tá? 3,5. Por 4 centímetros, tá? 3,5 por 4. Fiz 4
quadradinhos desse aí. E aqui 12 centímetros, né? Como eu falei, ó. Tô reforçando aí a medida para vocês, 12 centímetros. E eu chego até o finalzinho lá da caixa. E o meio é 4,75. Tá certo? E aí, gente, o que que eu vou fazer aqui, ó? Eu cortei um coração, tá? Vou botar ali. E eu vou usar esses quadradinhos aqui, ó, pra fazer a marcação das minhas janelinhas. Eu já até ensinei uma vez umas casinhas parecidas com essa, só que na técnica do galvanizado. Depois, se você não viu esse vídeo, dá uma olhadinha nesse vídeo, que ficou bem bacana, muito bonitinhas as minhas casinhas. E já tem bastante tempo que eu fiz, eu tenho elas até hoje, elas estão, ó, intactas, né? Que eu tenho cuidado, né, na hora de limpar. Então, elas são bem resistentes, gente. Vale a pena fazer. Então, vale muito a pena, tá? Então, aqui eu marquei quatro janelinhas, tá? Se você quiser janelinhas menores, quiser com a parte de cima arredondada, aí é de gosto, né? Cada um tem um gosto, cada um faz de um jeito. Se quiser janelinhas menores para fazer mais janelinhas, também você pode. Mas eu queria fazer desse tamanho mesmo. Ficou bom. Ali eu tô marcando para ficar tudo na mesma altura, tá? As janelinhas ficarem na mesma altura. Aí nas laterais eu vou fazer duas só, tá bom? E assim a gente vai cortando com estilete, tá? Com muito cuidado para não sair da marcação, né? Aí por trás você vai e reforça aqui onde ficou faltando, né? E tira, vai tirando aqui, gente. Aí você vai cortar todas as janelinhas, ó. Aí você vê onde ficou errado. Então, essa parte aí tem que ser bem, bem legal mesmo, sabe? Você caprichar bem nessa parte aí. Aí fiz, né? Cortei todas elas ali. Agora eu vou fazer tirinhas, mais ou menos de meio centímetro, tá? De meio a 1 centímetro. Quanto mais fininha, melhor, fica mais delicadinho, tá? Pra gente fazer aquele meiozinho das janelinhas, tá bom? Então, aqui eu vou cortando, aqui eu faço um inteiro, ó, para as duas janelas. E aqui eu vou usar dois tipos de cola, tá, gente? Vou usar aqui nas pontas essa cola de silicone. E no meio aqui eu vou usar essa cola instantânea. Por quê? Porque a cola de silicone, ela deixa um pouco alto, né? Deixa uma rebarba de cola. Então, ia ficar um acabamento feio ali. Mas pode fazer também. Se você botar um pinguinho bem pequenininho ali, tá? Mas como eu tenho essa outra cola, ou cola branca mesmo, tá? Você pode usar também. É porque aqui, como é vídeo, tem que ser mais rápido. E a cola instantânea ou a cola quente são mais rápidas e mais fácil de colar, né? Então, vê se tem muita rebarba do outro lado, se escorreu a cola. Então, vai fazendo assim. Segura um pouquinho a cola instantânea, né, para ela colar. Aí agora você vai fazer o contrário, cruzando aqui, ó. Gente, a minha inspiração dessa casinha são aquelas casinhas bem no estilo farmhouse, que a gente vê em quase todas as casas nesse estilo, né, no estilo farmhouse, que é aquelas casinhas de louça. Ou alguns lugares têm, elas são de ferro também. Então, a minha inspiração foi fazer desse estilo de casinha. Aí que eu tô mostrando para vocês como que eu fiz o molde do coração, ó.
Aí eu vou passar esse molde para cá, para caixinha de leite. Me conta aí, gente, se vocês gostam de fazer esse tipo de trabalho, reciclando as coisas. Gente, eu gosto demais, sabe, de pegar algo que é para o lixo, né, algo que a gente descarta toda hora, né, no lixo e a gente transformar em decoração para nossa casa. O que que vocês acham disso? Vocês gostam? Vocês fazem na casa de vocês? Ou vocês não gostam? Acham que não vale a pena? Me diz aí, gente, comenta aí. Gosto muito de ler o comentário de vocês. E se vocês quiserem outras ideias bem inovadoras aí com caixinha de leite, além dessas que eu trouxe hoje, vocês me falam aqui no vídeo aqui, ó. Eu quero, eu quero. Se tiver bastante, eu quero. Eu vou trazer outra ideia com caixa de leite. Outras ideias aí com caixa de leite. Então, gente, coloca assim, eu quero, Andréia. Se vocês colocarem bastante aí, eu trago outros vídeos com ideias diferentes aí dessas que eu trouxe hoje, tá? Então, fala aí, gente. Comenta aí se vocês querem. E também comenta aí no vídeo que tipo de artesanato vocês gostariam de ver aqui, que tipo de decoração, para eu ver se vocês, né, quer aprender alguma coisa diferente que eu possa ensinar de repente? Então me comenta aí, gente. O que que vocês acham aí? Qual vídeo que vocês querem aprender? Qual técnica? Comenta aqui nos vídeos para me dar uma luz aí de que vocês querem ver aqui no canal. Tá bom? Então ali o que que eu fiz? Eu fechei a caixinha, né, de novo. E agora eu vou fazer ali um acabamento na parte de baixo, para não ficar aparecendo aquelas duas abas ali, ó, e ficar mais resistente. Quanto mais resistente a caixinha, melhor, tá, gente? Então, procura sempre fazer coisas com que ela fique mais resistente. Então, essa é uma das coisas que deixa a caixinha mais resistente, né? Você botar um segundo fundo aqui, fora que o acabamento fica melhor, né, gente? Fica bem melhor o acabamento. Ali eu tô amassando bem por dentro, né? Pra aquela aba ficar bem amassadinha, né? Ficar muito alta. E o telhadinho eu fiz com 8,5 por 16, tá? 8,5 por 16. Aqui foi mais um dos meus erros nesse projeto aí. Eu fui querer fazer rápido, né? Meti cola quente, mas eu vi que não ia dar certo. Ia começar a descolar, né? Ficar legal. Aí na hora que eu puxei aqui, gente, ó, saiu a parte da propaganda, né? Mas ainda bem que foi uma camadinha bem fininha. Aí eu fui arrancando, quis pressa, né? Quis com pressa, me ferrei. Tive que ter mais trabalho. Então eu com a colinha branca, eu cheio de cola diferente aqui. Para que que eu fui botar cola quente? Foi no impulso. Aí colinha instantânea e aperta bem apertadinho, ó. E agora sim, né, gente? Deu certo, porque cola quente nem tudo dá certo com cola quente, né? É uma mão na roda cola quente. É, apesar daqueles fiozinhos perturbarem a gente, mas na hora de um sufoco assim, de você querer fazer algo rápido, cola quente, ela é muito boa. Não fico sem aqui em casa. Então, gente, aqui, ó. Aí eu tô tirando ali, acertando. E o que que eu fiz aqui, ó? Como eu falei, para reforço, eu fui, coloquei mais uma camadinha da caixa de leite ali nas beirinhas, que aí fica bem durinho ali, até melhor para você colar o telhadinho, tá? É uma dica aí que eu dou para vocês. Ali dentro vocês fazem umas tirinhas e cola bem na beirinha da caixa. Ela fica bem mais durinha e resistente e na hora de colar o telhado também é muito melhor, tá, gente? Então aperta aí, deixa secar bem. Agora eu venho usando aqui
né? A batida de pedra. Mas se você tiver aí em casa uma chalk paint ou aquele prime, né? Pode ser um prime também. Como eu tenho aqui a minha batidinha de pedra, vou usar ela, tá? Duas demãos dessa batida de pedra aí. E aqui, gente, antes de começar a pintura, eu tô usando aqui uma massa. Essa massa é massa para madeira, mas pode ser massa acrílica também. Ou textura, massa de textura qualquer. O certo eu teria feito isso antes de botar o telhado, né, gente? Mas aqui não foi porque eu esqueci, não. É porque eu resolvi fazer isso depois. Ai, gente, a gente vai inventando modas aqui, né? Aí eu falei, ah, vou botar uma palavra aqui em home. Aí quis de massa, gente. Só eu mesmo, né? Mas se você for fazer isso aí na tua casa, faça antes, gente, de botar o telhado. Fica muito mais fácil de fazer, tá bom? Aqui eu penei para poder fazer, mas saiu, gente. Saiu. O importante é que saiu, tá? Deixar secar bem. Aqui já tá tudo sequinho, né? E o que que eu vou usar? Uma tinta branca. Só que essa aqui, gente, é uma tinta esmalte sintético à base de água. Eu coloquei nesse potinho de artesanato, mas não é essa tinta ali, não. Ela é esmalte sintético à base de água. É aquela tinta que a gente usa para pintar móveis, sabe? Pintar porta. Eu quis colocar essa porque ela deixa um ar assim bem da porcelana mesmo, que eu queria que a minha caixinha ficasse parecendo uma porcelana. Mas não precisa, tá, gente? É porque eu tenho, botei, mas pode ser a tinta acrílica de artesanato comum mesmo. E depois você vem com verniz. É porque com essa tinta aí eu não preciso nem envernizar. Ela já cria uma película, mas a tinta Chalk Paint da Acrylex, ela também faz esse quase mesmo efeito, tá? A tinta da Acrylex faz quase esse mesmo efeito, tá? Só vai precisar envernizar depois, mas essa aqui não precisa, tá? Aí eu peguei, como eu tenho uma lata grande, eu coloquei nesse vidrinho e tô aplicando. Vou aplicar três demãos dessa tinta. E vou pro segundo projeto desse vídeo de hoje. Mais uma caixinha de leite aí pra gente reciclar. Também abri ela, né? Não mostrei tudo, porque eu já mostrei como que abre. Aqui, gente, eu vou reforçar, como eu falei para vocês que eu gosto de reforçar a minha caixinha, colocando tirinhas na pontinha, tá? E aqui embaixo também, a mesma coisa. Então fica bem melhor assim o acabamento. E também vou usar minha batida de pedra. Vou dar mais duas demãos dessa batida de pedra aqui, tá bom? Tá os fiozinhos de cola aqui atrapalhando. Então, aqui eu já tinha dado duas demãos, agora eu venho com a tinta branca. Minha tinta tá cheia de bolinha, gente. Ai, meu Deus, é porque eu vai secando ali na ponta. Um horror. Aqui eu tinha passado a cola já, ó, gente. E vou fazer o quê? Uma decoupagem. Então, aqui eu tô tirando a película do meu guardanapo, tá? E eu amo esse guardanapo, gente. Acho muito bonito. Mas pode ser qualquer guardanapo que você tiver aí na tua casa, tá, gente? Isso aqui é uma ideia para você reaproveitar as suas caixinhas que vão toda hora pro lixo e fazer decorações aí para casa, até para dar de presente. Eu vou dar umas ideias aqui para você, o que que vocês podem fazer com isso. E é uma forma aí da natureza, porque essas caixinhas, elas demoram anos na natureza para se decompor, né? Então, a natureza agradece, né? Nosso empenho aí. Então, eu passo cola por cima do guardanapo, tá, gente? E aqui, ó, ficou assim, olha que legal. Ficou muito legal, né, gente? O que que eu vou fazer agora? Eu pego essa cera aqui de sapato do meu marido, que eu já capturei para mim.
Ele outro dia estava procurando a cera. Falei: ah, não sei não, acho que está lá no meu ateliê. E tá aqui, gente. Já tô acabando com a cera de sapato dele. Ele quase não engraxa mais sapato. E aqui na pontinha eu vou vir com essa tinta marrom, tá? Só para dar uma envelhecida aqui na minha caixinha. Aí aqui, gente, eu fui fazer com a tinta ainda molhada, a benção. Mas é isso aí, ó. Ficou assim, tá? Aí, gente, olha a ideia que eu tive aqui, ó. Você pode transformar numa bolsinha para você dar de presente para alguém. Você vai furar aqui, ó. Vai passar esse rami ou qualquer coisa que você queira, aí, fitinha de cetim, tá? Aí você vai passar ali no furo que você fez, certo? E vai dar um nozinho aqui, deixar o nozinho por dentro. E vira uma bolsinha para você dar de presente, né? Ou para você enfeitar mesmo aí tua casa, certo? Mas aqui eu vou fazer assim, ó. Vou colocar um rami, tá? Vou colocar um rami para dar um tchanzinho aqui nessa. Vou colocar uma pontinha de madeira, só para dar uma graça mais aqui na minha caixinha. Então, essa ideia é bem legal, gente, você fazer aí, tá? E ficou assim, gente. Olha que lindinha que ficou. Eu fiz duas, né? Vocês sabem que eu gosto de fazer sempre duas. Então, olha que bonitinha que ficou minhas casinhas. Quem olha assim não parece, gente, aquelas casinhas de galvão, aquelas casinhas de ferro ou de louça, né? Que a gente vê, né, nessas decorações farmhouse. Você pode usar tanto essa velinha assim, como um fio de fada, tá? Um pisca-pisca, enchê-la de pisca-pisca agora no Natal. Fica lindo, né, gente? E olha só que graça que ficou. E aí, conta se vocês gostaram, se vocês vão reproduzir aí na casa de vocês esse projeto de hoje. Aí lá atrás, gente, tá vendo? Lá atrás eu abri fiz uma abertura para entrar essa velinha artificial, tá? Então olha que bonitinho que ficou, gente. Eu amei esse projeto de hoje. Me diga aí se vocês vão fazer aí na casa de vocês. Olha que lindo. Aí eu fiz aqui uma composição para vocês verem, ó. Tava doida para fazer essas casinhas. Então, quem não viu, eu tenho um vídeo ensinando mais ou menos essas casinhas com galvanizado. Essa aqui eu fiz, gente, na mesma pegada da outra, só que aqui eu fiz um corte diferente, ó. Eu fiz meio um chanfrado ali na frente, mas olha que bonitinha que ficou também, ó. Botei um arame ali. Mais uma ideia para vocês. Gostaram, gente? Comenta aí se vocês gostaram dessas ideias. Se vocês vão fazer aí na casa de vocês. Olha que bonitinho. Você pode botar plantinha também natural, é só furar embaixo. E ficou assim. Então, olha só que lindinho que ficou essa ideia. Uma outra ideia aí para vocês. Então, espero muito, gente, que vocês tenham gostado desse vídeo. Se inspire a fazer na casa de vocês. Não deixe de se inscrever se você ainda não é inscrito, compartilhar e dar o seu joinha, tá bom? Um beijo e me seguir lá no Instagram, gente. Vai lá me seguir também, tá bom? Então, espero muito vocês terem gostado dessa ideia de hoje. Beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo.